Trace o seu futuro e venha estudar na Fases. Na Fases você encontra cursos de graduação e pós-graduação. São quase 40% de professores especialistas, mestres e doutores. São 30 mil metros quadrados, proporcionando um ambiente agradável para seus estudos. Nossa biblioteca possui cerca de 5 mil exemplares para uso de alunos e professores. 300 vagas de estacionamento privativo na área interna da instituição. Anfiteatro com capacidade para 1.500 pessoas. Salão multiuso para 600 pessoas. Aqui você também tem para o seu conforto laboratório de informática, quadra poliesportiva, lanchonete e vasta área verde ao ar livre com árvores e jardins. Somos a única faculdade particular de Uberlândia com a excelente nota 4 no conceito institucional avaliado presencialmente pelo MEC. Em frente ao Terminal Planalto em Uberlândia, 3214-2256, www.fases.com.br. O tema dessa festa, desse encontro de missões, Europa, presente e futuro. E o pastor Charrier falou ontem também o passado. Queridos, nós temos o Brasil, a história do Brasil é muito curta. E a maioria da história do Brasil, ela é europeia, na verdade, é simplesmente uma consequência do que se passava na Europa. Então, mas a Europa é muito antiga. Nós temos a primeira menção da Europa já em 500 antes de Cristo. Para você ter uma ideia, na época de Isaías, mais ou menos, ali já tinha uma menção daquela região. Mas a cidade onde nós estamos, em Lyon, na França, ela tem apenas 2.100 anos. Então, antes de você nascer, já estava lá, Lyon, viu? Vale até para os menos jovens. Queridos, nós poderíamos falar muitas coisas sobre a Europa, mas eu tenho tudo isso eu quero trazer junto com a palavra de Deus. Então, a mensagem que Deus tem aqui para nós... Nós cremos em um Deus que chama pessoas para a sua obra. Nós cremos num Deus que tem a capacidade de te chamar pelo nome, não chama você simplesmente para ser salvo, não chama você simplesmente para ter uma vida transformada, mas chama também pessoas para servi-lo. E no Antigo Testamento, Josué resumiu isso dizendo, eu... e a minha casa serviremos ao Senhor. Amém? Vamos repetir isso junto? Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Aleluia! Aleluia! Eu, a minha casa, o meu cachorro, gato, papagaio, tudo, o meu carro, a bicicleta, o que tiver. Aleluia, nós serviremos ao Senhor com os meus dons, os meus talentos, com a minha burrice. Porque Deus usa até mula. Aleluia, fala para o irmão aí. Não, isso aí é para a irmã. Não, Deus usa burro também. Deus só não usa mula sem cabeça, né? Porque aí já é assombração, aí não. Mas Deus usa, queridos. Muitas vezes nós somos limitados pelo que temos, pelo que não temos. Queridos, eu sou nascido em patrocínio. Nem é patrocínio, é Silvano, folhado, na fazenda, no sítio. Depois, de lá onde o vento faz a curva. E estamos lá na França, não sei mais aonde, né? Andando o mundo. Deus, Ele tem os seus planos, os seus projetos. Ele sabe o que fazer. Amém? Nós vamos ver o primeiro versículo aqui, Apocalipse 14, versículo 6. Vamos ler. Vamos ler aí, não vou ler na minha Bíblia não, que está em francês. E vi outro anjo voando pelo meio do céu, e ele tinha um evangelho eterno para proclamar aos que habitam sobre a terra e a toda nação e tribo e língua e povo. Então a melhor tradução nem nessa aí não, viu irmãos? É para ser pregado a toda a terra e a toda nação e tribo e língua e povo. Então queridos, em Apocalipse, João viu um anjo com o evangelho eterno que deve ser pregado, proclamado, anunciado a quem? Sobre toda a terra, toda a nação, tribo, língua e povo.
Amém? Essa é a realidade. Queridos, missões é algo que está seguro nos céus. Por isso que ele viu um anjo com o evangelho ali. Tem missões no mundo inteiro, o evangelho sendo anunciado. Então o evangelho está ligado com chamado de pessoas que venham dos Estados Unidos. Quando o pastor Ari veio, eu estava no ventre da minha mãe. E ele estava desembarcando no Brasil, eu desembarcando no mundo. Mas Deus, ele é soberano, ele vê todas as coisas, e ele tinha um dia um encontro preparado, essa família sendo usada, os irmãos ali ao redor deles, uma igreja ainda pequena, e conheci o Senhor aqui com 17, 18 anos. Isso faz uns 10 anos já, então, né, você já sabe da minha idade. Pouquinho mais já, 10 anos aqui, né, sem falar lá na Europa. Então o evangelho é algo para ser proclamado a toda a terra. E para isso Deus tem chamados pessoais. Querido, se Deus te chamou para ser um na Coreia, então é na Coreia, não é em Lyon, na França. É, se é aqui no Brasil, tem gente aqui de Uberlândia que não, nunca vai sair de Uberlândia. Nem se pegar eles, amarrar no avião, não sai. Né? Não sai. É o seu lugar, é o seu chamado. Sirva ao Senhor em Uberlândia. E a gente se vê no céu depois. Amém? Mas se o Senhor te chamou para Capinópolis. Aleluia. Gilson, Flaviana foram. Né? Deus chamou para outros lugares. O importante, querido, não é quantos quilômetros você faz até o seu campo missionário. É quantos passos você dá na vontade de Deus. Amém? Avião não transforma você em missionário, mas obediência ao Senhor Jesus faz de você missionário eficaz, aonde Deus te coloca. Seja aqui no bairro mais próximo, na universidade, no Mobral, não importa, nem tem Mobral mais, isso é do meu tempo. Movimento Brasileiro de Alfabetização. Teve gente aqui que foi reprovado no Mobral. Então, misericórdia. Mas Deus usa. Amém? Deus usa. O Senhor é um Deus maravilhoso, querido, mas a ênfase hoje nós vamos estar falando da Europa. Então eu quero falar com vocês nessa noite sobre missões, não missões gerais, não missões locais, regionais, nacionais ou internacionais, mas nós temos um foco sobre a Europa. Estamos aqui representando esse continente. Eu sou francês com a minha família, tenho a minha primeira filha. Ela tinha 4 meses quando nós saímos de Uberlândia para a Inglaterra. Ela é uberlandense. A minha segunda nasceu na Inglaterra. E a terceira nasceu na França, para onde fomos. Aí eu falei para minha esposa, cada ano nós vamos mudar para outro país. Aí ela falou, de jeito nenhum. Porque em cada país era uma criança, né? Temos 3 filhas, estão aí, servindo ao Senhor, estão conosco, nos ajudando. E, queridos, a Europa, nós vamos ver na Bíblia, mas eu vou te dar algumas informações. A Europa está no foco de muitas notícias, nesse momento, ainda na França, vocês sabem, Festa Nacional da França, o nosso, um dia de festa realmente na França, onde toda a nação celebra com fogos de artifício, festa. Um louco endemoniado entra num caminhão e sai por 2 quilômetros assassinando pessoas. É uma festa que a família vai, com crianças, com carrinho de bebê. E, amados, a França tem sido atacada, a Europa, e nós estamos numa guerra. Mas essa guerra, ela não é só uma guerra de ideologias, política, não é só guerra de religião, é uma guerra espiritual. Eu, quando soube dessa notícia, eu entrei no quarto onde estamos hospedados e comecei a orar e disse, Senhor, eu me levanto no nome de Jesus, o Senhor é um Deus de amor, é um Deus de vida, eu rejeito todo espírito de destruição. No nome de Jesus, amém? Nós somos um povo que nós cremos na vida, não na morte. E nós estamos nos opondo. Então a Europa é um continente, mais de 508 milhões de pessoas. São 27 línguas,
faladas, mas algumas, estou falando só da Europa oficial, não tem outras, a Europa como continente. Três alfabetos, escreve com todas aquelas línguas, aqueles tipos de letras. Só a tradução das línguas na Europa, os papéis oficiais, custa 25 bilhões de euros por ano, só para que toda a documentação transmita. Possa ser transmitida. Então é muito complexo, é muito grande, né? E a Europa, te falar um pouco da religião ali, né? Da população, é a terceira potência demográfica do mundo. Tem a China, a Índia e a Europa. Então meio bilhões de pessoas, né? Meio bilhão de pessoas. A Europa é um continente que foi muito atingido por guerras, por as piores guerras da história da humanidade tiveram lugar ali. Muitas ideologias, muitos sofismas, muitos raciocínios, muitas ideias, boas e más. É da França que vem espiritismo. Da Europa que vem comunismo, nazismo, fascismo. Europa teve muitos ditadores sangrentos. Teve também, tem muita coisa boa. Mas a França é terra de Karl Marx, é terra de Sigmund Freud. Não a França, desculpa, a Europa. Da Europa vem Albert Einstein. Da Europa vem missionários, homens de Deus, que atingiram as nações. Os primeiros missionários que chegaram no Brasil eram médicos escoceses. Os primeiros missionários que trouxe batismo no Espírito Santo, visitação e crescimento para a igreja, vieram da Suécia. 1905. Da Suécia vem, eu não posso nomear para você, mas talvez você não conheça esses nomes, mas da Europa vem George Miller, da Europa vem homens como Charles e John Wesley, e Susanna Wesley, da Europa vem Charles Haddon Spurgeon, da Europa vem Martinho Lutero, vem Calvino, John Knox, Zwingli, pais da Reforma. Da Europa vem pais da psicologia, vem pais de muitas ciências modernas, história, geografia, querido, matemáticas, inventores famosos. As bases estão ali. O Brasil não seria o Brasil sem a Europa, o mundo não seria o mundo sem a Europa. Agora, não estou falando só das coisas humanas, agora mesmo vou te mostrar no Evangelho. Amados, existe uma grande guerra sendo travada na Europa. Se a Europa cair, muitos cairão. Se a Europa cair debaixo de um domínio, de uma ideologia, seja ela política, se a Europa cair a nível econômico, se a Europa cair debaixo de uma potência de islamismo ou qualquer outra forma de escravidão humana, porque da Europa vem noções de liberdade, de direitos humanos, mas da Europa também vem noções de colonialismo, de escravidão. A mesma Europa que produziu ideias da escravidão, produziu também ideias da abolição da escravidão. Pensando, não, foi a princesa Isabel, Lei Áurea, 1888. Querida, ela só fez repetir o que estava acontecendo na Europa. Foi nascida ali. Da Europa vem cientistas como Marie e Pierre Curie. Sem eles não tem radiografia, não tem nada de radiologia, não tem nada da área de energia atômica. Queridos, o maior projeto científico do mundo hoje, que tem 8 nações principais envolvidas e mais 150, está sendo formado na França para descobrir como produzir não ficção nuclear, que já produz a energia nuclear, mas fusão nuclear. É a energia que o sol produz. E eles já estão produzindo as faíscas.
O problema é que nenhum material do mundo suporta a temperatura 8 vezes mais forte que a temperatura do Sol. Queridos, nós precisamos entender, porque isso tem salvado vidas ou tem destruído vidas. Como eu disse agora mesmo, o Espiritismo vem de Lyon, na cidade onde nós estamos trabalhando. Ideias de um humanismo exacerbado, ideia da Europa vem, teoria da evolução. Da Europa vem teologia liberal. Mas da Europa também vem teologia sadia. Queridos, a Europa está num conflito de morte e de vida. Deixa eu te dar uma boa notícia. A igreja da Europa está viva. Viva! Está viva, e a igreja da Europa, apesar de toda essa luta, de todas essas opressões, de toda essa invasão que está tendo de imigração. Querido, alguém calculou, outubro do ano passado, naquele momento havia já mais de 1 milhão de pessoas estava na estrada indo para a Europa. As nações estão vindo para a Europa. E isso é uma grande oportunidade. As pessoas veem como uma ameaça, um problema. Nas ruas de Lyon, quase em cada esquina, nós já temos família da Síria, com cartaz assim, por favor, nos ajude. É uma oportunidade para o Evangelho, é uma oportunidade para anunciar Jesus. É claro que é um desafio muito grande para a igreja, mas vou te dar só um número. Saiu no jornal, na França, uma igreja só, na Alemanha, nos últimos 6 meses, batizou 198 jovens iranianos. Então, e deixaram preparado, falou assim, vocês precisam preparar um pouquinho melhor, mais uns 120 que estão esperando. Uma só igreja, vai no Irã plantar uma igreja e batizar 198 pessoas de uma vez. Queridos, é uma oportunidade. Claro que tem pessoas que têm medo, tem pessoas que não querem, tem pessoas racistas, existe uma luta. Mas nós, Igreja do Senhor Jesus, nós oramos juntos, os pastores de Lyon, nós estamos juntos, cada mês para orarmos juntos nas casas dos pastores, a última vez foi na minha casa, e nós oramos e falamos, pode mandar Jesus. Nós só não sabemos o que vai fazer com eles, mas nós está lá. Porque é complicado, não é simples. Mas é uma oportunidade. Queridos, claro que é uma dificuldade tão grande. Essa semana eu li que só na semana passada 13 mil pessoas do norte da África, Tunísia, Líbia, Argélia, Marrocos, toda essa área, árabes de origem, muçulmanos, que são, estão atravessando aqueles barcos furados, naquela situação. De 13 mil pessoas passaram, 1.900 morreram, afogadas. Mas você vê o desespero das nações, o desespero das pessoas que estão vindo do norte do Iraque, que estão vindo da Síria, que estão vindo da região do Kurdistão. Pessoas desesperadas que perderam tudo, e às vezes eu falo, Senhor, eles estão, os que estão fugindo da guerra, da morte, da miséria, que perderam tudo, criancinhas. Sendo abusado por pessoas, por autoridades, por traficantes. Eles pagam em média 1.000 euros por pessoas para serem passados numa fronteira. 1.000 euros para eles é uma fortuna. Tem uma máfia por trás. Mas eles pagam porque eles não têm nada. E às vezes eu falo, meu Deus, eles, pessoas fugindo da morte, vindo para um lugar onde não tem muita vida. Onde não tem talvez tanto futuro, se é difícil para nós estrangeiros, que chegamos ali de uma maneira legal, com sustento, cobertura, com toda a proteção, sem nenhum trauma, ao contrário, sarados, abençoados, é difícil, imagina para essas pessoas, querido. Mas nós estamos crendo no futuro deles, que o amor de Jesus, eu não sei como,
Muitos deles perderam famílias, são vítimas de tanta coisa. Mas, querido, se você vê na notícia, é claro que a gente preocupa, a gente se entristece, a gente sabe que tem abusos. Eu fico indignado quando vejo franceses, europeus, não importa qual outro país, tendo uma atitude de superioridade. Pessoas que foram criadas à imagem de Deus, eles são bem-vindos. E eu sou cidadão francês e europeu. E eu posso falar para eles, sejam bem-vindos no nome de Jesus. Eu quero que eles venham e sejam abençoados. Querido, os caras que declararam guerra, Pearl Harbor, o ataque do Japão contra os Estados Unidos, dois desses generais estudaram nos Estados Unidos quando jovens e tiveram uma experiência um pouco negativa. E mais tarde, lideraram um ataque suicida contra os Estados Unidos. Uma guerra. Poderiam ter encontrado Jesus nos Estados Unidos. Poderiam ter tido as suas vidas transformadas. Nós oramos, nós fomos com os pastores no aeroporto de Lyon. Consideramos uma porta da cidade. E nós oramos, falamos, Senhor, não queremos que entre por essas portas. Simbolicamente, tem rodoviária, tem rodovia, tem outros meios de chegar, paraquedas, não sei, né? E tem rios, tem outras maneiras, mas declarando simbolicamente, nós declaramos que não queremos que entre por essas portas. Ninguém que venha trazer seitas, que venha trazer drogas, que venha trazer destruição, miséria. Talvez naquele dia, querido, nós estamos fechando a porta para o traficante que queria destruir a vida do teu filho. Não do teu, porque você não está lá mais. Entende? Das pessoas ali. E declaramos ao mesmo tempo, queremos que essas portas estejam abertas para que pessoas de todas as nações, que vieram aqui talvez somente para turismo. A França recebe 63 milhões de turistas por ano. Não, 65, 63 é a sua população. Mais do que toda a população, nós oramos, eles vieram só para tirar fotos, só para ver a Torre Eiffel, e é bonito, Paris principalmente, até o pastor Edmilson vai passar 2 dias lá com a turma, eles não são bobos, mas nós oramos, não para o pastor Edmilson nesse sentido, mas que eles conheçam Jesus aqui nesta terra, queridos, nós temos a primeira pessoa que se converteu a Cristo, que nós batizamos em Lyon, é uma carioca, Sandrinha, que está ali. Nosso primeiro fruto. Ela falou assim, mas não é possível. A minha igreja, a minha cidade, aliás, aí no Brasil, cheio de igreja, eu tinha amigas, converti. Deus, por que eu tinha que vir aqui para me converter aqui? Deus sabe todas as coisas. Queridos, a situação espiritual na Europa, vou te dar alguns números. ...76% se declaram cristãos, católicos, ortodoxos, reformados, protestantes, tem grandes comunidades judaicas, o islamismo, budismo, hinduísmo, vários tipos de seitas. 52% dizem que creem em Deus. Interessante, né? 76% declaram ser cristão, mas 50% que diz crer em Deus. Não sei como você consegue ser cristão sem crer em Deus. Mas eles conseguem. 18% dizem não crer em nenhuma forma de divindade, de espírito ou força superior. Nota aí, 18%. Mas na França, 33% dizem não acreditar em nenhuma força sobrenatural. No Reino Unido, 16% declaram não ter nenhuma religião. Na Alemanha são 28%. O bem-estar
Bem-Estar foi fundado em 2 de agosto de 1982, com sede na rua Jacarepaguá, no bairro Chácaras Tubalina. Sua natureza é beneficente, filantrópica, educativa, recreativa, cultural, psicológica, esportiva e de promoção humana. Esta instituição presta serviços na área de assistência social às pessoas necessitadas e de baixa renda da comunidade uberlandense. O Bem-Estar nasceu com o intuito de amenizar as situações de desigualdade social e trazer melhoria às condições de vida das famílias necessitadas. Nós visamos não apenas o suprimento das necessidades básicas, como também a garantia de ações de apoio e orientação às famílias em situação de vulnerabilidade. Alguns projetos e ações têm sido desenvolvidos a fim de promover a inclusão social, tais como o atendimento psicológico e psicanalítico, trabalhar com as questões emocionais do indivíduo, assistencial, socorrer pessoas ou famílias em momentos de crise, como desemprego, doenças e outras situações de emergência ou riscos, destinando recursos financeiros, cestas básicas ou utensílios conforme a necessidade. Assistência jurídica, orientação jurídica e encaminhamentos a núcleos jurídicos. Projeto Criança Feliz, oficinas aos sábados para as crianças e adolescentes do bairro Dom Almir, promovendo, por exemplo, educação, lazer, esporte e dança. Educa Sonhos, oportunidade de realizar o sonho de completar sua educação de primeiro e segundo graus, com o objetivo também de visar a qualificação de nossos alunos para a vida, sabendo que o estudo é muito importante e imprescindível nos dias de hoje. Além disso, verificamos nas inscrições o baixo poder aquisitivo das pessoas contempladas, que invariavelmente não conseguem retomar seus estudos por falta de condições financeiras. O novo desafio do Bem-Estar é a construção de 2 complexos sociais, no São Jorge e no Morumbi. Neste, a primeira etapa vai entregar uma creche para 170 crianças. Ações como estas representam o nosso papel de minimizar a desigualdade social. Doe e seja um parceiro do Bem-Estar. Anote aí. Banco Bradesco, agência 0265, dígito 8. Conta corrente 160850, dígito 9. Os telefones para contato são 34-3217-1988, 3084-5237 ou 9993-4376. Bem-Estar, pensando e cuidando do próximo. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Colégio Shalom. Conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Centro de Excelência em Reabilitação e Trabalho Orientado de Uberlândia é uma instituição privada, de caráter filantrópico, reconhecida como utilidade pública desde 1986,
que atua na área de saúde com reabilitação, assistência e promoção social de pessoas de baixa renda com deficiência física e necessidades especiais de toda a faixa etária. Nosso objetivo é oferecer atendimento especializado para as necessidades físicas, psicológicas e sociais de pessoas com qualquer tipo de sequela ou limitação funcional. Primamos por trabalhar o indivíduo de forma integral e seu contexto familiar. A interdisciplinaridade constitui nossa prática de atuação. Hoje, atendemos 149 pacientes, dos quais 72 são crianças. As áreas são assistência social, fisioterapia, psicologia, fonoaudiologia, terapia ocupacional, ecoterapia, acupuntura, arteterapia, hidroterapia, apoio nutricional, alfabetização especial, atividades manuais, educativas, recreativas, e apoio sócio-familiar. Os atendimentos podem ser individuais ou em grupos, como grupo neurológico, lombalgia, fibromialgia, AVC, estimulação sensorial, comunicação alternativa, socialização, atendimentos terapêuticos associados e discussões de casos clínicos que são fundamentais no processo de reabilitação. Na equipe são hoje 20 profissionais, 2 prestadores de serviços e 9 voluntários, com uma média de 6.300 atendimentos mensais em todos os departamentos. Ainda existem outros serviços: enfermagem, assistência básica de saúde e orientações, alfabetização de adultos, transporte para pacientes que não têm condições de chegar à instituição no transporte alternativo, oficinas Semear Artes, encaminhamentos diversos para a rede social, empréstimos de cadeiras de rodas, cadeiras de banho, andadores e muletas. Nossa filosofia é cristã e busca a reabilitação integral, corpo, alma e espírito, tendo como base o ensino da Bíblia Sagrada e o amor incondicional de Deus, como propósito de gerar fé e esperança, dando assim a motivação e perseverança necessárias para a reabilitação, habilitação e reintegração do paciente junto à família e sociedade. Há 8 anos eu conheci o Certo, fui fazer inscrição para minha filha, que estava precisando de fazer fisioterapia. Logo, depois de 4 anos, eu tive a minha outra criança, que também é especial, e fui fazer inscrição lá novamente para ele fazer tratamento lá, e consegui. Então, meus dois filhos fazem tratamento lá no Certo, fisioterapia, faz hidro, fono. A reabilitação é muito importante, porque quando a Maísa chegou no Certo, ela não dava conta de pôr a comida na, assim, a mão, não levava a mão na boca, e hoje ela já leva a mão na boca, e assim, ela já levanta, ela tem bem controle, já controla um pouco o pescoço. Então eu acho que o que a Maísa poderia ganhar, ela tá ganhando sempre. É a minha mensagem pro pessoal do Certo é que o ano que vem seja cada vez melhor e que Deus dê tudo o que,
assim, o que eles, tudo de bom na vida deles, que eles continuem sendo essa pessoa do coração enorme que eles têm e que Deus dê muita saúde para eles e felicidade para eles e a família deles, que isso é muito importante, porque só Deus na nossa vida. A manutenção do atendimento se dá por meio de doações, contribuições mensais, projetos, apadrinhamentos, eventos beneficentes e parcerias com órgãos públicos e privados, que são fundamentais para o desenvolvimento e qualificação de suas atividades. A instituição funciona de segunda a sexta-feira, do meio-dia às 18 horas, em sede própria, a Rua Márcio Ribeiro da Silva, 301, nas Chácaras Tubalina. Dispõe de um espaço amplo, adaptado, equipado e aparelhado. É administrada em caráter voluntário por uma diretoria e conselho fiscal eleitos bienalmente. É uma instituição séria, legal e respaldada com documentação comprobatória de sua idoneidade, que tem cumprido seu papel social há 25 anos em Uberlândia e região. Nossa missão: ser um instrumento operacional em Uberlândia na área de saúde, com atendimentos em reabilitação e promoção social a pessoa de baixa renda, com deficiência física e necessidades especiais. Honrar a Deus manifestando amor, paciência, paz, alegria, esperança, coragem e fé a todos os pacientes e familiares. Venha nos visitar e conhecer o nosso trabalho. Será uma honra recebê-lo e apresentar os nossos projetos. Fale com a gente através dos telefones 34-3238-3443 ou 9674-8119. Ou seja nosso parceiro e doe através da agência 0161, operação 003, conta corrente 501-216, dígito 4 da Caixa Econômica Federal. A Missão Esperança foi fundada em 9 de julho de 1992, buscando, através de ações comunitárias e sociais, minimizar a ausência das necessidades básicas da população carente. E, através deste contato direto com a comunidade, foi diagnosticado a realidade violenta da criança e do adolescente. A instituição possui dois programas, Portal dos Sonhos e o Abrigo Casa Legal, que atende a 36 crianças e adolescentes que se encontram em situação de risco social e pessoal, oferecendo proteção integral, moradia provisória em ambiente familiar e atendimento personalizado, sendo uma medida protetiva emergencial com o objetivo de proteger, resguardar e reintegrar a criança e o adolescente, garantindo-lhe seus direitos e pleno exercício da cidadania com dignidade. A política de atendimento é definida por um trabalho em conjunto com outros órgãos, como o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, Conselho Tutelar, Ministério Público e Vara da Infância e Juventude. Sua estrutura física conta com um espaço amplo e aconchegante, com vários departamentos, como dormitórios masculinos e femininos e sala de áudio e vídeo que proporcionam lazer e informação. No salão são feitas as tarefas escolares e acontecem os momentos de recreação. Na cozinha são produzidas as refeições com cuidado e carinho. No refeitório, essas delícias são saboreadas. Na lavanderia, as roupas são lavadas, perfumadas e cuidadas. A quadra e a piscina são dois espaços que não poderiam faltar para completar a diversão. O abrigo possui uma rede de parceiros que a cada dia nos impulsiona mais a realizar o nosso trabalho com qualidade. A equipe técnica realiza todo um trabalho de reestruturação familiar, visando a reintegração das crianças em seu seio familiar, através de visitas, palestras e encaminhamento para a rede pública de atendimento social do município, além de planejar, organizar e executar as diversas atividades internas de toda a instituição. A coordenação promove e acompanha a participação dos colaboradores em atividades especializadas,
supervisiona o desempenho operacional referente às atividades dos funcionários e colaboradores, dentre outros. A área de serviço social atende às diversas necessidades das crianças, promovendo a inclusão social de cada uma delas, considerando sua participação frente à cidadania. A área de psicologia oferece a oportunidade de reestruturação da história de vida, através dos atendimentos individuais e em grupo. O Portal dos Sonhos é uma unidade da Missão Esperança, que busca atender a comunidade local, oferecendo amplo espaço para lazer, recreação, atividades psicopedagógicas, inclusão digital e biblioteca. E contamos com uma equipe de profissionais qualificados. Faça parte desta missão, doe e seja um parceiro. Anote aí, Caixa Econômica Federal, agência 3961, conta corrente 500257-3. Ou autorize o débito automático em sua conta da CEMIG. Os telefones para contato são 3217-1988, 9689-5025, 9797-7126 ou 3223-4227. Abrace o seu futuro e venha estudar na Fases. Na Fases você encontra cursos de graduação e pós-graduação. São quase 40% de professores especialistas, mestres e doutores. São 30 mil metros quadrados, proporcionando um ambiente agradável para seus estudos. Nossa biblioteca possui cerca de 5 mil exemplares para uso de alunos e professores. 300 vagas de estacionamento privativo na área interna da instituição. Anfiteatro com capacidade para 1.500 pessoas. Salão multiuso para 600 pessoas. Aqui você também tem para o seu conforto laboratório de informática, quadra poliesportiva, lanchonete e vasta área verde ao ar livre com árvores e jardins. Somos a única faculdade particular de Uberlândia com a excelente nota 4 no conceito institucional avaliado presencialmente pelo MEC. Em frente ao Terminal Planalto em Uberlândia, 3214-2256, www.fases.com.br. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Colégio Shalom. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico. De braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios.